Thank you, President, Minister, Honourable Members. Thank you. Thank you so much for this debate. But isn't it sad that we should be discussing this and speaking about this? I can assure you that the Commission continues to support women and girls victims of gender based violence, both in the EU and outside its borders. We will continue to keep prevention of violence against women and domestic violence, as well as the protection of the victims, high on the inter internal and international agenda. We stand ready to enhance our cooperation with stakeholders, partners, and member states to make Europe and the rest of the world a safer place. We stand ready to engage in discussion with those who are skeptical or have doubts. Only by joining forces and sharing expertise and best practice can we be successful and accelerate the societal change we need for achieving gender equality in law and practice and eradicate the scourge of violence against women and girls. I thank you. Bardzo dziękuję pani komisarz. W imieniu Rady głos zabierze sekretarz stanu Ana Paula Zakarias. Bardzo proszę. Szanowna pani i senhores deputados, senhora Komisaria, Resulta deste debate bastante claro que a retirada da Turquia da Convenção de Istambul é um assunto grave, que representa um passo atrás nas obrigações da Turquia de respeitar a democracia, o Estado de Direito e os direitos das mulheres. Depois de ter sido o primeiro país a ratificar a Convenção, a Turquia é agora o primeiro país a abandoná-la. Mas não há cultura, religião, ou tradições que possam servir de desculpa para ignorar a violência contra as mulheres. Neste momento, marcado pela pandemia, é hora de mostrar liderança e aumentar os esforços globais para combater a violência contra as mulheres. Por isso, como já referi, não podemos deixar de lamentar profundamente e expressar incompreensão. Em relação à decisão do governo turco de se retirar desta Convenção, esta decisão corre o risco de comprometer a proteção dos direitos fundamentais das mulheres turcas, mas envia também uma mensagem perigosa de retrocesso dos direitos das mulheres no mundo, a que temos que estar atentos. A presidência portuguesa do Conselho continuará a acompanhar este assunto com toda a atenção, nomeadamente. Instando a Turquia a reverter a sua decisão e a juntar-se aos países que, no século XXI, defendem os direitos das mulheres e das raparigas como um elemento fundamental dos direitos humanos, da paz, da segurança e da igualdade. Muito obrigada. Muito obrigado.